gravar aí com o pastor Fleury no som da viola. Vamos ver. Estremeceu meu coração, recordei minhas raízes e a minha conversão. Fosse simples lá da roça, mas por Deus vocacionado. Eu fazia conteados pra cantar pra o Rei da Glória, e quem logo conhecido por louvar ao som da viola. Fui crescendo na estatura de um servo do Senhor, procurando com firmeza o melhor para o seu louvor, e na música que eu fazia muitas vezes meditava que tocava pra exaltar a Deus outrora. Se o saltério tem 10 cordas, tem o mesmo som da viola. Não foi fácil esta guerra, eu encontrei. Minha fé ficou fraquinha, quase que desanimei. Mas quem tem promessa firme não desiste, segue em frente. Existe um maldizente, mas pra isso eu não dou bola. Eu já sei que Deus se agrada do louvor ao som da viola. Seu jeito, sua fé, sua cultura. Deus recebe a nossa oferta se ela for de alma pura. Por mais simples que pareça, Ele aceita e não reprova. Se no mundo tem quem louva com pandeiro, castanhola, é por isso que eu defendo o louvor ao som da viola. Pra cantar Jesus Cristo não me falta inspiração. Já compus mais de 100 hinos tirado do coração. Com os meus dias do louvor, muitas coisas aprendi. Mesmo os salmos de Davi para mim foi uma escola. Se Davi louvou com harpa, também vou louvar com a viola. Ô, glória!